A chuva forte que caiu em Goiânia e na região metropolitana deixou um rastro de destruição em vários locais. As ruas ficaram alagadas e motoristas se arriscavam tentando passar pela enxurrada. Na Baixada do Parque Amazônia, a rua virou um rio. Esse carro ficou ilhado e a chuva derrubou uma moto estacionada. Uma árvore caiu no setor Santa Fé e bloqueou a rua. O terminal do Goiânia Viva também ficou completamente ilhado. A água pegou os passageiros de surpresa. Aqui é a rua Dona Carolina, no Parque Industrial João Braz. Essa rua ela está completamente alagada. E toda vez que um carro passa, ele faz uma onda mais para cá e acaba jogando mais água para os moradores. Segundo os moradores aqui da região, só tem uma boca de lobo, vive muito suja e quando chove, infelizmente, acontece isso. O Pablo e a Gabriele mudaram para cá no sábado, né, Pablo? Você estava me falando? No sábado. Eu vim para cá no sábado. Aí hoje começou a vir a água. A gente tentou rapar, mas aí viu que não deu para rapar mais nada. E a água, gente, ela entrou em todos os cômodos da casa aqui da Gabriele e do Pablo. Acabou alagando. Olha aqui a situação dos pés dele. Olha a quantidade de água que tem no corredor. Não, você estava me contando então que a água estava muito mais... Estava muito maior o nível. Estava quase... Uns 4 dedos assim já, ó. De água. Tava batendo no meu tornozelo. Aí o jeito foi... A gente vai entrar aqui no quarto deles, que fica também o colchão do bebê, né? O berço, a gente tá vendo ali que ainda nem foi montado, porque vocês mudaram realmente agora. Ah, tá. Tudo então, acabou estragando suas coisas. É, porque material assim, ele incha, né? Então... Acaba perdendo tudo. No Jardim América, a chuva invadiu essa casa. Segundo a moradora, a água veio de um lote que fica atrás da casa e passou pelo muro. A mulher estava deitada no sofá da sala e quase foi levada pela enxurrada. Pensei que ia morrer todo mundo. Levou sofá, portão, geladeira, mesa, foi tudo lá para o portão. E a 30 metros de distância. Esse outro vídeo mostra a força da chuva que entrou numa loja no setor Cruzeiro do Sul, em Aparecida de Goiânia. Já em Senador Canedo, esse posto de combustível ficou alagado. Era tanta água que teve que parar de funcionar por algumas horas. Essa é a Rua das Missões, no Parque Industrial João Braz. Quando a gente chegou aqui, isso aqui estava extremamente alagado. O carro da reportagem não conseguia passar. Agora que a chuva cessou um pouco, a gente consegue ver a situação que os moradores enfrentaram. Olha a marca da água, até onde a água chegou, ou seja, fez estrago, né? Como fez na casa do Pablo também, de outros moradores. A gente está aqui na casa da Maria, do Antônio, é uma confecção que também funciona, além de ser o lar de vocês. Alagou tudo, Maria? Aqui tudo. Aqui, todo ano é desse jeito. A chuva vem e entra e faz isso aí. Ali faltou 3 dedinhos só para entrar de água dentro de casa. Agora é tudo muito rápido, né? Rápido, muito rápido. Quando a chuva vem, é rápido. Antônio, os moradores ali da rua de cima estavam me contando que tem poucos bueiros e os que tem geralmente vivem entupidos. Essa é a realidade? Na verdade, não tem poucos bueiros. Aqui, só nesse pedaço aqui que a gente mora, nessa quadra, se eu não me engano, é 11, né? Isso. 11 bueiros. O problema é que as manilhas é muito pequena, manilhinha de acho que de 50 centímetros. Tô vendo ali. Aí não suporta a quantidade de água que desce lá de cima. Inclusive, nessa mesma rua, a filha da Maria fez o registro de moradores usando uma canoa no momento da chuva. Eita, meu Deus. A gente tá aqui é?